Há poucas coisas tão úteis como discutir, conversar, trocar ideias. É assim que se avança, é assim que se muda, é assim que se decide como agir. Conversar com pessoas que pensam de uma forma diferente da nossa, conversar com pessoas que pensam como nós, ver ângulos diferentes do mesmo problema, acrescentar ideias, organizar ideias. Sabem, nos espetáculos há uma figura que organiza o palco e que se chama Contra-Regra. E aqui teremos um podcast Contra-Regra, mas em que a regra é diferente. Conversamos para desorganizar preconceitos e organizar ideias. A cada semana, um convidado, uma convidada diferente para estas conversas sobre temas tão diferentes como a política, nas várias formas em que está na nossa vida, porque é a forma como nos pensamos coletivamente. Às segundas-feiras, em todas as plataformas de podcast e no YouTube.